só, essa galera é boa demais. A festa continua. Nós estamos agora ouvindo um Pink Floyd. Vamos conversar com a parceira também, que é amante do motoclube. Qual é o seu nome? Isis, meu nome é Isis. Eu pertenço ao Bubas Motogrupo. E eu sou uma amante do motociclismo que teve um amor tardio. Porque eu tirei minha carteira aos 55 anos e hoje em dia eu piloto uma Harley Davidson 1450 cilindradas. Olha que exemplo de vida, olha que exemplo de cidadania. Você então tirou essa carteira com 55 anos de idade? Com 55 anos de idade eu tirei a carteira de motociclista, estimulada pelo marido. Eu era garupa e ele me estimulou, eu achava que eu estava muito velha. A verdade é que eu rejuvenesci uns 20 anos, estou no meio de uma família, de uma grande família, que são pessoas maravilhosas, e meu grande desejo era que mais mulheres tivessem a coragem de sair da garupa, pilotassem, porque isso traz uma autoconfiança. A sua consciência para as mulheres, principalmente para as mulheres, que eu digo que a mulher está tomando conta do Brasil e do mundo, tanto é que a gente tem três maravilhas aqui, que são as nossas. São lindas, elas. E você falando, um papo de família, está no motoclube, e muitas pessoas não têm essa visão, não têm esse entendimento, né? Para as pessoas que não conhecem e veem essas pessoas de preto, com trajes bem diferentes, é um pouco chocante, mas isso aqui é a verdadeira conscientização do que é amizade, do que é relacionamento, do que é família. Nós temos uma consideração muito grande pelos irmãos, nós temos uma consciência muito grande dos nossos deveres como cidadãos, nossos deveres como motociclistas no trânsito. Isso é muito importante. E as mulheres estão se sobressaindo bastante no motociclismo. O difícil é fazê-las acreditar que nós não precisamos pilotar motos de pequena cilindrada. Nós podemos pilotar qualquer tipo de motociclista, de motocicleta. Nós temos capacidade para enfrentar qualquer desafio. Mas muitos homens também gostam de dizer: não, você não aguenta, a moto é muito grande para você, é muita pressão, é muito perigoso. Não é nada disso. Eu acho que as mulheres são mais cuidadosas no trânsito. Com certeza. O clube de vocês é de onde? Nós somos de Vila Velha, somos do Bubas Motogrupo, somos um motogrupo pequeno, familiar, e já com duas mulheres, minha filha é motociclista também. O maridão daí? O maridão tá ali, ó. Dá uma palavrinha com ele. Vem cá, parceiro, faz favor. Chega pra cá, faz favor, vamos ficar aqui. Qual é o seu nome? Bueno. Ô, Bueno, olha só. A sua senhora, a sua esposa, a sua querida, a sua amada, tá dando, na verdade, para nós aqui uma aula de cidadania muito grande, falando para todas as mulheres que estão nos assistindo, que ela com 55 anos é que fez habilitação de moto, é isso? É verdade. Com 55 anos, estava mergulhado em depressão profunda, porque se aposentou, veio para dentro de casa, perdeu o contato com o pessoal do trabalho, não tinha mais amigos, e o remédio foi uma motocicleta Harley Davidson. Agora ela ganhou o mundo, ganhou a liberdade, ganhou amigos, ganhou vocês. Isso é muito importante, e eu peço a todas as mulheres que estão dentro de casa, amargando seus pensamentos, que compram motocicleta e vão para o asfalto, que é o lugar da liberdade verdadeira e sadia. Olha só, gente, essa é demais. Eu ainda há pouco, nós assistimos, ouvindo, uma declaração de amor, amor à vida, amor ao companheiro, que foi através do seu companheirismo que ela saiu dessa depressão. Depressão tá por fora, já era. Não pode mais. Tá em demodê. Exatamente. Eu gostaria que vocês filmassem o nosso escudo. Podemos virar de costa? Com certeza. Olha só, galera. Esse, o urso sou eu, a corujinha no ombro do urso é ela. Olha só, a corujinha e o urso. Continuando aqui pela festa, a festa está maravilhosa, está bonita demais. Nós tivemos com a Isis lá dentro e agora a gente vai voltando aqui fora, já no asfalto, né, Isis? No asfalto. No asfalto. Olha só, conferindo o que a Isis falou. A Isis falou que tinha uma moto e que a gente tem muita mané que nem acreditou, e agora a gente está conferindo isso ao vivo. Isis, essa é a sua máquina? Essa é minha menina. Olha a menina da tinha. É minha companheira que me leva para tudo que é lugar, viaja pelo Brasil comigo.
né? Qual é o nome dela e como é que é, quando as cilindradas? Fala um pouquinho dessa máquina pra gente. Essa é uma Harley Davidson Heritage, ela tem 1450 cilindradas. Ela é chamada de Softail. Softail porque ela tem um sistema de amortecimento aqui atrás diferente da dele. A dele tem as molas atrás, a minha mola é mais debaixo do meu banco, então ela é muito macia, ela não cansa. Você viaja horas sem cansar com ela. E qual a maior viagem que vocês já fizeram juntos? Olha, nós já fomos a Prado, já fomos a Minas, vou ao Rio de Janeiro frequentemente, porque eu tenho minha filha mora lá em Seropédica, que é um pouquinho depois do Rio. Estamos pretendendo fazer uma viagem agora a Mato Grosso do Sul, a Bonito, e por aí a gente vai. Olha só, e com essa cilindrada, 1400 cilindrada, é muita potência, né, Isis? Tem que realmente dominar, ter ciência do que está fazendo, né? É, pilotar uma moto não é difícil, é... O problema de uma moto dessa cilindrada é o peso dela parada, que você tem que aprender a manobrar devagar, com calma, porque é uma moto muito pesada, pesa quase 400 quilos. Fora isso, é tranquilo, ela é muito obediente, é uma moto que vai de 0 a 100 muito rapidamente. Olha só, ela estava me falando ainda há pouco que essa moto ela é tão pesada que você não pode perder o centro, o equilíbrio, né? Que acho que ter um homem para poder segurar é difícil, né? Se tombar. Exatamente, essas motos elas pesam aproximadamente 360 quilos de aço e elas têm um sensor de tombamento que quando você ultrapassa um ângulo perigoso, ela acende uma lâmpada no painel e te avisa para você tomar cuidado que você está no limite. Se ela passar daquele ângulo, ela vai para o chão. Não há perna humana que consiga segurar 360 quilos de aço. Então é perigoso, você precisa, não é que é perigoso, precisa frear a moto equilibrada e fazendo isso é só prazer. E qual é essa moto? Fala um pouquinho dela pra gente, a galera que está nos assistindo. Isso é uma moto de quantas cilindradas? Que tipo de moto é essa? Essa é uma motocicleta Harley Davidson Road King, que quer dizer rei da estrada. Ela tem 1.600 cilindradas, tem piloto automático, ela tem sensor de tombamento, marcador de combustível, ela desenvolve velocidade de 0 a 100 em 2 segundos, é uma moto de perseguição, usada pela polícia de New York, de Boston, de Milwaukee e agora na Polícia Rodoviária do Espírito Santo, receberam 6 iguais a essa. É uma motocicleta muito boa, tem mais de 100 anos que a fábrica Harley Davidson existe e ela é inclusive subvencionada pelo governo lá do Tio Sam. O governo americano não deixa essa fábrica falir porque é o cartão de visita americano é a Harley Davidson. E graças ao grupo ISO, nós temos agora 8 concessionárias aqui no Brasil, com facilidade para quem quiser adquirir uma moto Harley Davidson. É só procurar o grupo ISO, www.harleydavidson.com.br e adquirir uma máquina dessa que é pura adrenalina. Olha só, é muita adrenalina. A gente que está aqui perto desses motores roncando aqui, a gente já fica sentindo o tamanho da coisa. Como é que você está sentindo isso aí, nessa garupa aí? Ah, é muito bom, muito... Você fica relaxado em cima, um pouquinho de adrenalina também, né? Mas é muito gostoso. Olha. Vem cá, Ricardo, vamos chegar mais um pouquinho aqui. Damaris, você viu só? Vi, não. Tem coragem? Claro que tem, adrenalina. Eita, essas mulheres são demais. Me conta agora, você me conta o que tá passando na sua cabeça. Nossa, é muito bom. A adrenalina assim sobe. Venta nos cabelos, é muito bom. Olha só, a voltinha foi pequena, mas eu acho que vai ser inesquecível, né? Você já tinha feito uma dessa? Não, nunca. Não? Não. Vai ficar? Vai, com certeza. Vai guardar com amor, com carinho? Vou sim. Lugar de mulher é atrás do tanque. Do tanque da motocicleta. Da motocicleta! Obrigado mesmo. Valeu. Now you only get it in your nightdress. Discard all the naughty nights for niceness. Landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. A bloody memory's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever.